Não tem mais volta. Tem que ser aqui. Dizem as lendas que a tumba do profeta estava escondida nos penhascos acima de uma das cidades esquecidas. A lenda fala de um oásis onde o profeta foi sepultado. Tem alguma coisa aqui. Será que esse é mesmo o lugar? Falando com um exército estrangeiro, ele os convenceu a baixarem as armas. Ok, ele aparece aqui, realizando curas milagrosas. As anotações do meu pai falavam sobre isso. Estes são os milagres do profeta de Constantinopla, injustamente assassinado pela Ordem da Trindade. Ele levou seus seguidores pelo deserto, ao oásis. Uma entrada secreta. Incrível. Quem dera o papai pudesse ver isso. A Trindade perseguiu o profeta e seu povo, sem descanso, até finalmente confrontá-los no oásis escondido. Droga, não é possível. Aconteceu uma batalha aqui. Soldados armados contra peregrinos religiosos. A Ordem da Trindade. Essa foi perto demais. Eles estão explodindo. Tomara que isso fosse.
Conseguimos, pai. Estão quase entrando. Vazio. Cacete, anda!